Senhora, mano. Tá preparado, né? Não é não? Parece uma nave, cara. Vai, Maria. Olha lá. E tem um trilhão de roda monstros. Olha lá, Ju. Olha lá, Cauã. Viu, deu uma virada. Pra lá, filho. Pra lá. Uau, aqui esse cara faz direto, hein? Quase que os outros, né? Boa. Ó, não sei não, pelo amor de Deus.